Salve, rapaziada, primeiramente boa pra nós. Já de cara aí, ó, logo um salvinho aí pra todos aí que me acompanham, tá ligado? Que curte os vídeos aí, ó, tá gostando do canal. Aquele salvinho. Rapaziada, como muitos estavam pedindo aí no canal, ó, os comentários dos vídeos anteriores aí, muitos estavam pedindo pra mim tá fazendo um vídeo mostrando o que eu tenho de som aqui na Saveiro. Aí eu tava meio com tempo esses dias aí eu aproveitei pra gravar aí, mostrando um pouco do meu som, tá ligado? E acompanha o vídeo aí e comenta aí aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam do vídeo aí, o que tá gostando. Deixa aí sugestões de música aí, sugestões de vídeo pra mim tá fazendo, tá ligado? E só não repara não que eu tô sem camiseta aqui, que tá muito calor aqui na minha cidade. Aí nós tá aqui dentro da Saveiro aqui na área, o ar-condicionado, né? Não tem ar-condicionado em casa, tá muito quente, nós liga o ar da Saveiro pra dar uma amenizada. É isso aí, rapaziada. Rapaziada, você que é novo aí, ó, tá chegando agora no canal ou caiu de paraquedas aí por outro vídeo, já dá essa força aí pra nós, se inscreve aí no canal, ativa o sino aí pra não ficar de fora das notificações, que eu vou estar procurando trazer uns vídeos com frequência, tá ligado? Porque eu tava meio ocupado aí esses dias atrás, aí não tava dando pra trazer um conteúdo mais frequente aqui pra vocês. Mas agora eu vou estar procurando aí, demorou? Se inscreve aí, dá essa força pra nós. Tamo junto. Aí, rapaziada, agora eu vou estar mostrando um pouco aqui do som pra vocês. O que eu tenho aqui atrás, ó. Aí, eu tenho dois Tomahawk Live de 15, de 1000 RMS cada um, 2 ohms. Aqui eu tenho duas 305 e aqui atrás eu tenho duas baterias de caminhão aqui de 180 cada uma. Só tá meio zoada as caixas aqui que já é velha. Aí essa aqui da corneteira eu fiz meio na gambiarra só pra apanhar pra tocar, mas tem que dar um talentinho ainda. Aí tem uma coisa aqui nos falantes aqui, ó, nesse aqui, que rasgou aqui na borda. Rasgou até na metade aqui, ó, dos falantes, mas tá tocando de boa ainda. O outro tá zero. E outra coisa, eu tenho que fazer outra caixa, já vou aproveitar e mandar fazer da corneta e dos alto-falantes que eu liguei na fonte e a caixa não aguentou o baque não, estourou tudo de fora a fora. Aqui abriu também, ó, podem ver aqui a rachadura. Eu dei uma reforçada aqui nos parafusos nela, aqui no meio também, ó, mas tá daquele jeito. Vou mandar fazer outra. Aí, dois live de 15 de 1000 cada um. Vou passar aqui pra dentro aqui, mostrar o que eu tenho de módulo aqui. Aqui dentro, rapaziada, ó, uso Pioneerzinho, o modelo Mixtrax, vocês conseguem ver aqui, Mixtrax. E deixa eu só puxar o banco aqui. E aqui atrás tem uma 5.0 kW da Taramps de 5000 RMS, 2 ohms. Aí tá casando certinho lá com os alto-falantes. Aqui eu tenho um TS400 para tocar as 305. Ali eu tenho a central do longa distância da Stetson. E aqui nesse espaço aqui, rapaziada, tem uma usina, mas ela queimou essa semana. Aí eu desmontei para levar para assistência para ver se tem conserto ou não. Aí aqui tem um barramentozinho que eu fiz, positivo e negativo. E falta um voltímetro aqui, tá lançando um voltímetro também. Que som sem voltímetro tá ligado, não é som. E eu vou estar
vendo o bagulho, a questão aí da usina agora, que ficou aí. E já, se não der bom um conserto, tem que lançar uma 0. Aí já vai me acompanhando aí também, ó. O andamento que eu vou estar procurando já deixar meio que por dentro aí, tá fazendo vídeo do andamento das coisas aí do som. Demorou? Aí, rapaz, vou mostrar ele tocando mais um pouquinho aí, ó. Os módulos funcionando. Se liga aí, dá atenção. Só tá um pouco sujo aqui essa veira, ó. Tá aqui na área. Então, mostrando um pouquinho aqui, ó. Um pouquinho pega mesmo na roda. O bagulho tá sujo, rapaz, ó. Sujo, sujo, sujo. Ó o vidro. Se liga. Aqui tá o adesivo da equipe. É o que liga. Mostrando aqui um pouco. É igual eu falei pra vocês, ó. Desmontei aqui a fonte pra mexer. Ó. Abri ela aqui. Esse pau acho que deu curto aqui, mano. Ela vai levar pra assistência pra dar uma olhada. Sem fonte não dá pra ficar não. Aí a minha é de 120. Usina. Das top essa. Dá atenção aí na sala. Vou mostrar um pouquinho aqui do som tocando. E o som topado do meu carro. E o som topado do meu carro. Tirar esses ferros aqui. Coração tá gelado, isso do lado, minha mente é meu. As dores pesadas, não é do lado, só diga que nunca me deu. Ganhar o mundo inteiro atrás do meu dinheiro. Quero uma vida, respeito, trabalhei, me esforcei pelas notas de 100. Quando ela balança, sempre encanta, tira igual de fuzil. Que acerta de jeito, causa o efeito, derruba se você viu. Rebola pra mim devagar que eu sei que você gosta. Tô aqui na sua frente meio bagunçado. Cheguei com o volume do som topado. Lembrei do rolê domingo passado. Aí cê lembra bem, nada é impossível. Tudo é tá pra nascer um maloqueiro disposto a soltar o dedo só por causa dela. Aí eu penso o tempo inteiro e até bate o desespero que sou eu sem ela. Eu danço com a nossa fumaça, me abraça no conversível, segura na mão. Hoje nós bota pra fuder, vê o sol nascer, faça o que cê quiser. Nós inventa outro rolê, um jeito de viver só com amor e fé. Mas é como antes, bem fácil bastante pra ver, difícil entender que o sol de hoje não é o mesmo de ontem. Eu e meu mundo imaginário com 30 mil de salário. Tô com 2, ela diz que sou safado. Se eu tô com 3, ela me chama de tarado. E se eu tiver com mais, sempre a 2, eu tô contando recado. Paixão, dá um tempo, escuta que eu vou dizer. Posso até ficar com elas, mas é pensando em você. Posso até ficar com elas, mas é pensando em você. É o DJ Luca Beat que tá chamado no grau. Se eu tô com uma, pra ela eu sou casado. Se eu tô com 2, ela diz que sou safado. Se eu tô com 3, ela me chama de tarado. E se eu tiver com mais, sempre a 2, eu tô contando recado. Paixão, dá um tempo, escuta que eu vou dizer. Posso até ficar com elas, mas é pensando em você. Posso até ficar com elas, mas é pensando em você. Funk português, agora vai ver inglês. Funk, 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 baby. E funk, funk, baby. Funk, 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 baby. E funk, funk, baby. I wanna fuck pussy. Funk, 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 baby.
inglês, não é português, tu não se ilude. Falando em inglês, não é português, tu não se ilude, tá? Puss and me, fuck, e o puss and me, fuck, e o puss and me, fuck, e o puss. Tenta em cima do menor, tenta em cima do menor, faz o fuck, tudo tranquilo. Praia dos bailes, só modelão. DJ Miller, solta a putaria. É o DJ Miller, cara. Então, rapaziada, o vídeo do canal aí de hoje foi esse. Já deixa aqui embaixo nos comentários a opinião de vocês aí, se gostou ou se não gostou também, já deixa aí, xinga aí, já faz uma zona aí, tá ligado? Que é isso, é desse jeito, rapaziada. Se gostou, não gostou, foda-se também, deixa o dislike. É a opinião de vocês aí, demorou? Deixa aí embaixo aí as sugestões de vídeo aí. Qualquer coisa aí, qualquer dúvida aí, deixa aí embaixo, que eu vou estar respondendo aí pra vocês. Posso estar respondendo dúvidas também em vídeo aí. Se vocês tiverem de dúvida da Saveiro, ou querer saber alguma coisa, tá ligado? Posso estar ajudando aí. Deixa aqui nos comentários embaixo. Desde já agradeço, rapaziada. Já fica atento aí no canal, que eu acho que essa semana já vou estar lançando mais um vídeo aí, demorou? Acompanha aí, tamo junto, hein?